Cristão. Mais uma edição, nós estamos aqui para bater um papo com um convidado muito especial e nessa edição nós resolvemos fazer uma surpresa para o nosso público, para todos que acompanham o programa Yang e pela primeira vez o convidado ou a convidada dessa noite, você vai saber assim que vir ao palco. Que legal isso, hein, Lucas? Eu acho que eu vou começar a fazer isso com mais frequência. Tirar os spoilers e as divulgações só para deixar o meu querido público ansioso. Eu espero que todos estejam bem, nós estamos entrando aí na sua casa através do seu celular, do seu tablet, do seu computador ou até da sua televisão. E nós já vamos aproveitando este momento inicial do programa Yang, nós temos recebido muitas menções no Instagram do programa Yang, então você que está assistindo aí pela TV, pelo celular, printa a tela, marca o Instagram da nossa convidada, marca o Instagram do programa Yang, que nós vamos repostar com toda certeza. Como vocês sabem, a cada edição do programa Yang, nós vemos aqui ao vivo, recebendo um convidado e falando de um assunto que vai edificar a sua vida. Além de conhecer a história do nosso convidado, a gente sempre gosta de tratar de um assunto que vai edificar a sua vida. Mas vale a pena ficar ligeiro, porque o programa Yang vem agora em um novo formato. As próximas edições, elas serão gravadas. Então, nós já temos aí confirmado a presença do nosso amigo Cleiton Queiroz e Gabriela Lopes, já quero aqui deixar um beijo, nas próximas edições do programa Yang, que serão gravadas para que a gente possa inserir mais conteúdos e você possa aí ter o melhor conteúdo cristão na sua casa, no seu celular e aonde você estiver. Canal do programa Yang, estamos indo rumo a 2 mil inscritos. Cadê minha bateria? Como que tá hoje? Hoje nós estamos comemorando porque com certeza bateremos 2 mil inscritos. Falta pouco. E para bater esses 2 mil inscritos, de quem que a gente precisa? Do nosso público, de você que sempre nos assiste. Então, neste momento que o programa Yang começou, o botão de inscrever-se olhou para você e sorriu. Então, clica nele, se inscreve e compartilha com seus amigos, porque aqui no programa Yang você vai ter o melhor conteúdo. 2K, será que a gente bate hoje? Posso contar com você? Compartilhe aí com seus amigos, porque nós vamos rapidamente para o comercial. E como vocês sabem, nossa convidada precisa beber uma água e nós precisamos faturar. Fique ligado, porque o programa Yang volta já! Essa banda do programa Yang é uma banda maravilhosa. Estou muito feliz ter essa banda. E hoje nós temos aqui, né, um novo baixista. Nós temos um novo baixista aqui. Cadê minha produção? Já tem um microfone pronto aí, minha produção? Nós temos aqui hoje um novo baixista. Como vocês sabem, aqui no programa Yang, nós procuramos levar a melhor qualidade para vocês. E vamos um pouco conhecer a banda oficial do programa Yang. E detalhe, como vocês podem acompanhar, nós estamos aqui em torno mais ou menos de umas 7 pessoas. Toda a banda, todas as pessoas da banda estão fazendo o uso de máscaras, né?
Porque o único que pode ficar sem máscara aqui é porque é uma briga particular minha com o Michel. Então só nós dois pode ficar sem máscara para ver quem tem a melhor barba. Mas o restante, todos de máscara, fazendo aí o uso contínuo de álcool em gel, que são as normas estabelecidas pelo Ministério da Saúde. Baterista no Instagram? O baixista no Instagram? É @Wallace. @Wallace, esse é o nosso baixista. Faz um som legal aí pro público. Vamos ver se tem groove aí. Aê, tem groove. Repete o Instagram. @Wallace. @Wallace, essa mania de colocar mais de uma letra. Wallace E, tamo junto, Wallace, dá lugar aí nesse baixo. O nosso baterista, Instagram. @Thiago com 2i, Júnior com 2i. Não, por que vocês têm essa moda? Gente, é uma mania, ou é 2E ou é 2i. Repete, como que é o Instagram? @Thiago sem H com 2i, Júnior com 2i. Parece que ele tá soletrando. Esse é o Thiago. O que tem aí, Thiago, pra nós? Vamos ver o que tem. Tá certo, Thiago. Esse é o nosso baterista oficial do programa Young. E o tecladista, como vocês podem ver, Valesca Maíssa, nós fizemos aqui a questão hoje e tirar de você o tecladista pra ele vir aqui no programa Young. Instagram? Igor Ferreira Oficial. Igor Ferreira Oficial. E aí, Igor? Vamos ver se você tá com moral. Ah, eu achei que você ia mandar um kick flank, eu já ia te elogiar. Guitarrista, vem com Insta. Lucas Silva, underline Guita. Lucas, diretor musical do programa Young. Agora você tem que, por favor, você tem que mostrar que você tá. Oh, meu Deus. Qual que é a banda de rock que vai tocar hoje? Lucas, o que você tem aí pra nós? Manda. Ele deixou pro Michel a responsa de fechar com chave de ouro. Então, Michel, Instagram. Michael César Moreira. Michel é só pros íntimos, mas o Instagram é Michael. Michael César Moreira. Se escrever Michel, não vai achar, né? Se escrever Michel, não acha. Então, Michael César Moreira. O que você tem? Vamos ver se vale a pena o investimento. A banda é top, só que Kirk Franklin, será que sai aí um Kirk? Se sair, aí... Sem ensaio. Sem ensaio. Será que sai, diretores? Kirk Franklin, sem ensaio. Sua igreja, na sua cidade, seja no show, seja no evento, seja na igreja, quer contratar a banda do programa Young, é simples, só correr lá no nosso Instagram, procurar a gente e disponibilizaremos para você a banda do programa Young. Você vai poder levar a banda do programa Young na sua igreja. Então, vamos ao momento tão esperado. Hoje nós fizemos surpresa, sim, e é exatamente nesse momento que as luzes começam a piscar no palco do programa Young. Enquanto as luzes piscam,
buscam, eu apresento para vocês os nossos patrocinadores. Muito obrigado a todos que nos apoiam. Vocês estão vendo aí na tela agora os patrocinadores do programa Yang. Eu quero agradecer a todos vocês. É através do patrocínio e com o patrocínio de todos vocês que nós damos continuidade no programa Yang. Um beijo no seu coração. Essa edição especial com o oferecimento de cada um desses patrocinadores que estão aqui embaixo. Então, vamos lá, minha banda. Nós vamos conhecer agora a convidada nesta edição do programa Yang. Ela já está aqui nos estúdios e eu posso dizer para vocês, vocês vão se encantar com tanta fofura. Essa convidada é uma convidada muito especial. Recentemente entrou para o cast da MK Music Brasil. Eu quero mandar aqui já um abraço para toda a equipe da MK. E ela já está aqui no palco do programa Yang. Então, meus amigos, enquanto as luzes piscam, a minha banda se prepara. Eu chamo ao palco do programa Yang, Sofia Vitória! Eu não sei qual que é a loja que patrocina a Sofia Vitória, mas eu posso dizer, olha só como ela tá... Dá um zoom aqui, olha o look dela hoje, gente. Sofia, não, conta o segredo pra gente. E essa loja aí, pô? Oi, gente! Ó, vocês viram que não deu nem tempo dela sentar, porque essa roupa aqui já é sensacional. Oi? Já faz o merchandising aí da loja. Ó, então, até agora eu só tenho 400 sapatos. Alguém que está vendo essa live, quer patrocinar com roupa, eu estou disposta também, mas ó, esse sapato aqui... É do Moda Smita Calçados. Uau! E eu amo. Dá um zoom nesse tênis dela aqui. Eu vou esconder o meu, porque olha só, olha o estilo. Como que é o nome da loja? Moda Smita Calçados. Moda Smita Calçados. Olha só que legal. Tá muito estilo. Seja muito bem-vinda, minha amiga, ao palco do programa Yang. Pode sentar. Seja muito bem-vinda. Vitória, ela é uma criança ainda, mas, gente, essa menina... tem encantado o Brasil. Deus, ele já despertou o ministério tão cedo. E aí, fala pra gente sobre a responsabilidade desse ministério. Você é tão nova. Eu fiquei sabendo que você tem 16, mas vamos ficar com 10. Não, eu tenho 11. Eu perguntei pra ela, qual que é a sua idade? Aí eu já sei, chegou aqui pra mim que é 16. Ela, não, eu tenho 11. Mas não parece, porque ela é extremamente comunicativa. Como é que tá a agenda? Como é que tá a correria? Fala pra gente. Tá tudo ótimo, graças a Deus. Eu tô amando demais. Deus é maravilhoso, sabe? Eu não, tem muita agenda assim pra mim, não tá tendo muito agora por causa da pandemia. Certo. Mas Deus tá abrindo muitas portas pra mim. E... eu entendo uma coisa, quando Deus abre uma porta, a gente tem que agarrar ela. E se Deus abre uma porta, não há ninguém que possa fechar, então. Uau! Eu amo. E você, pra quem não sabe, né, a Sofia é sobrinha do Lucas Agostinho. Quase filha. Fica aqui até o abraço, o carinho ao Lucas Agostinho. E Sofia, fala pra gente, você também teve um início ministerial meio que paralelo ao do Lucas? Também começou com vídeos na internet ou foi diferente? Então, pra quem não sabe, assim, eu e o tio Lucas, assim, nós não somos parentes de sangue, assim. Nós somos apenas, tipo... Quase. E eu amo muito aquele homem. Amo muito. Tio Lucas, se você está vendo isso aqui, eu te amo muito. Você é o meu gordinho favorito. Ele faz questão de pegar ela no colo. Essa aqui é minha sobrinha, essa eu amo demais. E aí, é bacana, né? Ter um carinho do cara como o Lucas Agostinho? Sim, é muito legal. Mas como você perguntou, né? Se eu comecei com vídeos na internet. Bom, é mais ou menos assim. Eu comecei a gravar com uns 9 anos, se não me engano com os nomes, no vídeo no YouTube. Mas antes eu já cantava na igreja. Aí é isso aí. Esse antes que você já cantava na igreja foi com quantos anos? Qual foi a primeira vez que você, assim, cantou numa igreja? Bom, cantar, assim, a primeira vez que eu cantei numa igreja,
Eu posso dizer que, particularmente, a primeira igreja que eu cantei assim na minha vida inteira foi a minha igreja, a primeira igreja que eu cantei assim. E depois veio um concurso para mim. E os meus pais, eles queriam que eu me divertisse. Então, eles me inscreveram lá para eu poder me divertir. Pô, que legal. Só que eu levei sério. E aí você se divertiu ganhando de todo mundo. Foi. Eu levei tanto a sério, mas tanto a sério que eu fiquei em quarto lugar. Uau! Eu fiquei em quarto lugar e eu fiquei muito feliz. E depois, Deus começou a abrir as portas para mim. E aí foi se tornando... O que é hoje. Que e é foi hoje. Nesse concurso, a partir desse concurso, que você... Passou a ganhar mais visibilidade. Sim. E hoje a gente sabe que você está na MK, que é uma das maiores Sim. gravadoras do país e do mundo, né? Sim. Vamos dizer assim. Como que foi esse caminho até chegar na MK? Você foi até eles ou eles vieram até você? Bom, eles vieram até mim. Com certeza, gente. Com certeza. Com talento desse. Então, foi meio que assim. Eu tava na minha casa, né? De boa. Super tranquila. Super tranquila. Ah. Não, isso é verdade. A gente acompanha suas histórias, a gente vê que você come bem. Só dá todo evento só dá a Sofia no final. Come. A gente vai comendo, né? Que assim, crente ama comer. Não bebe, mas come que é uma benção. Mas, então, esse negócio aí que você falou de como a MK me contratou assim, foi através do concurso, né? Que depois, se passaram, se não me engano, 2 anos. Não, se passou 1 ano. E aí eu comecei a fazer covers no YouTube. Aí eu comecei a postar no YouTube. Isso com 9 anos. E aí a MK me viu. A Marina, né? A sim, dona. Sim. Me viu. Ela tava fazendo a unha quando ela me viu, gente. Nossa. Aí ela ligou pro braço direito dela e falou: nossa, eu quero essa menina aqui. Não sei o quê. Contrata ela antes que alguma outra gravadora pegue ela. Uau! Esse foi o dia que você mais agradeceu a Deus pela Marina ter ido fazer a unha, não é verdade? E hoje você, né? É porque a gente sabe que a MK ela é uma gravadora de peso, mas a gente sabe também que você já está acostumada, né, com empresas de grandes proporções e eventos também. A gente tem o The Voice, meu. E aí, conta pra gente, como que tu chegou lá? Bom. Então, eu particularmente não estou participando do The Voice, né? Uhum. Não estou. Por quê? Porque eu vou contar um testemunho meu, né? Que é do The Voice, eu tenho muito testemunho. Menino, quanto testemunho eu tenho? O tempo é seu. Não, porque senão eu vou ficar aqui até amanhã contando os testemunhos. Mas foi assim, eu estava morando numa casa missionária. Então, certo. Não era, olha, aquelas casas. Era uma casa missionária. Então, eu estava lá na base missionária Nissi, na base missionária. E aí, como eu estava morando nessa casa, né? A gente estava passando por alguns apertos, vamos dizer assim. Sim. A gente estava precisando pagar o carro. A gente estava precisando, como diz, pagar algumas contas e tal. E a gente estava precisando de dinheiro. E aí... O The Voice ligou para os meus pais e perguntou se eu queria participar. E de cara eles dariam uma quantia boa, assim, financeiramente. É. Muito boa. Uau. E se eu aceitasse, na hora eles iriam depositar o dinheiro na nossa conta. E aí meu pai perguntou, tá, ela até pode cantar, só que pode gospel. Aí eles falaram que não podia. E aí... Antes, eu tava no banho, se não me engano, e eles lá conversando no telefone. Depois que eu saí, meu pai falou assim, ó, Sofia, o The Voice te chamou pra você cantar lá. Eu falei... Aí, só que minha mãe, ela falou assim pra mim, aí, Sofia, agora vai dar pra você comprar o seu iPhone que você quer, vai dar pra comprar os brinquedos que você quer, vai dar pra comprar tudo que você quer. Aí, mas eu perguntei, mas pode cantar gospel? Aí, meu pai falou, bom... Não pode. Eu falei, ah, então eu não vou. Porque eu não vou negar o meu Deus por coisa pequena. Uau. Entendeu? Eles podem me dar 20, 50, 100 mil, mas o Deus que eu sirvo, ele pode me dar 1 milhão, 2 milhões. Uau. Tipo... Então, literalmente, você rejeitou uma proposta, né, que aparentemente seria boa por manter a bandeira de Cristo, por
continuar cantando. E isso é completamente admirável de ver, porque, gente, nós estamos falando de uma, né, uma criança, uma menina de 10 anos, 11 anos, e já assumindo essa responsabilidade, entendendo que nasceu realmente para adorar a Cristo. E isso é... Não se arrependeu nem um pouco de ter rejeitado. Sabe por que eu não me arrependi? Eu não me arrependi, tá? Agora aconteceu um monte de coisa, muita coisa boa pra mim. Sim. Então, é o que eu digo. Negue as coisas do mundo e viva pra Deus, que as coisas de Deus vai proporcionar várias coisas boas pra você. E aquilo dali pra mim era só uma coisa momentânea. Iria passar, todo mundo iria esquecer e acabou. E uma coisa que a gente percebe é que... Por mais que você rejeitou essa proposta, mas também Deus não deixou de te honrar, porque hoje você está numa gravadora cristã, né, que valoriza o teu ministério, sim, onde você pode continuar fazendo o que você mais gosta. Porque a questão é, o que é muito claro pra gente, né, é que entre gostar de cantar e gostar de adorar, parece que você é adoradora, você gosta de adorar, sim, é isso. Eu gosto de adorar. Pra mim não importa, a pessoa tem voz ruim e fala, eu tô adorando, então tá bom. Exato. E voz ruim você não tem. Você tem uma voz linda, é adoradora, e hoje você sabe que com certeza já passa, né, na sua mente. Você já tem essa consciência de que você vai desbravar ainda muito mais do que você já desbravou até aqui? O que que você... Aquela pergunta que faz a gente pensar, ir lá na caixa do futuro e pensar. Como que você se vê daqui a 5 anos? Como que você se enxerga daqui a 5 anos? Bom, eu me enxergo daqui a 5 anos. Eu vou estar com 16 anos. Aí sim eu vou estar com 16 anos. Boa. Ó, a gente tem um baterista aqui, que esse baterista, como que funciona? Ele não pode rir, mas como ele não pode rir, ele desconta na bateria. E também, às vezes, o nosso guitarrista, ele gosta de graça. Então, você vê que, né, como ele não pode rir também, por causa da máscara, ele faz esse som aqui, ó. Então, se você ouvir esse som... Cadê o som? E esse som... Ignora, que é coisa de gente que não pode falar, então eles descontam os instrumentos. Então, daqui a 5 anos, você tendo essa essência que você tem, essa, né, essa raiz que você tem de adoração, como você se vê daqui a 5 anos? Eu me vejo cantando bastante, adorando ao Senhor, ainda morando com os meus pais, ajudando eles sempre. Boa financeiramente, porque pra mim é assim... Se eu tô boa financeiramente hoje, eu lembro de tudo que eu passei lá atrás. Uau. Então, é mais fácil, né? Então, pra mim, eu vou estar com a vida, né? Junto com os meus pais. Não, mas, assim, pô, bem que você poderia aproveitar que seus pais estão aqui, e pra alegrar eles, você poderia dizer, morando com os meus pais, eu me vejo daqui a 20 anos. Não. Eu não quero... Se eu falar isso, e a gente sabe também, né, uma das coisas, né, fundamentais, que você tem aí, né, o tal do feat com Leandro Borges, cara. Sim. Uau! Eu tô ansiosa pra esse clipe, gente. E aí, como é que tá? Me fala, como tá? Tá ótimo, tá maravilhoso. Sério? Tá lindo. Só falta gravar o clipe agora, né? Mas já tem uma data, já passou a voz? Já. Tem data já de lançamento, de gravação de clipe? Bom... A data pro clipe tá marcado pro mês que vem, só a data a gente não sabe. Então, ó, nós temos aqui, atenção, nós temos aqui um spoiler. No próximo mês, setembro? Setembro, né? Nós estamos em agosto. Próximo mês, vocês vão poder acompanhar o lançamento do feat com Leandro Borges. Uau, que sensacional! Esse é o spoiler que a gente já adianta pra vocês. E quem vai assistir esse feat? O que que pode esperar? A canção traz o quê? O que ela apresenta às pessoas? Ai, gente, MK, desculpa, sério. Spoiler! Se tivesse uma plateia aqui agora, é porque nós não temos plateia por conta da, né, da quarentena. Então, não temos plateia por enquanto. Mas eu tenho certeza que se tivesse uma plateia aqui agora, todo mundo ia estar pedindo spoiler. Então,
Sofia, spoiler pra gente. Bom, eu não vou falar muito, né? Porque senão já era quem já era. Mentira, gente. Mas essa música meio que diz de uma menina que... Como eu posso dizer aqui, sem dar muito spoiler? É meio que de uma menina que ela sempre conversa com Deus, sempre tem um tempo pra Deus. Certo. Ela fala com Deus e às vezes ela nem percebe, mas Deus está ali do lado dela. Certo. E é só isso que eu vou falar. É uma Sofia Vitória. Sim. Então, basicamente, é como se o clipe contasse a sua história. Você conversa muito com Deus. Sim. E nesse clipe, a mensagem assim, que ele transmite às pessoas. E qual o ponto que você acha que essa canção ela muda a vida das pessoas? Então, o que eu acho que muda mesmo na vida das pessoas é que as pessoas... Eu vou falar o nome da música, que parece que o Brasil inteiro já sabe o nome da música. Sério? É, porque a gente fez um negócio lá na MK Não Para, aí o Leandro falou o nome da música, a menina certo. Falou. Então eu vou falar, gente, o nome da música é Ele Me Ouve, e daqui a pouquinho vocês vão ver ela em todas as plataformas digitais. Mas respondendo a sua pergunta, então, o que eu acho que muda, assim, pode, essa música pode mudar na vida das pessoas, é que tem algumas pessoas com depressão, com ansiedade, com, como eu posso dizer, essas coisas assim, sabe? Que as Sim. pessoas têm essa tristeza lá no fundo. E como o nome da música é Ele Me Ouve, a pessoa aí tem a falha lá da música e tal. Sim. E essa música diz assim pra pessoa, calma, minha filha, eu te ouço, eu tô sempre aqui do teu lado, então... E o legal é que essa ideia é muito, tem muito a ver, né? É muito a cara do cantor também, que Sim. canta com você, Leandro Borges, e também a sua cara. E agora, a gente sabe que, né, tivemos aí recentemente uma renovação de contrato, é cast Sim. oficial. Nós não estamos falando, né? Não é uma cantora que procurou a MK, digamos assim. Ela faz parte do cast, né? Oficial, Sim. contratada da MK. Agora eu estou entendendo o porquê do tênis chique. Estou entendendo o porquê do look chique. Fala pra gente, Sofia, como que tá o seu coração, né? Você ter essa honra aí que tantos cantores no Brasil, né, procuram e gostariam muito de ter esse selo de cast oficial da MK. Então, eu fiquei muito feliz, muito, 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 muito feliz. E antes de eu ser contratada, assim, profissionalmente mesmo, cantora oficial da MK Music, não mais como single, eu fiquei tão, tão feliz, mas tão, tão, tão feliz, porque alguns dias atrás eu sofri um acidente de carro. Sim. Eu fui atropelada de carro. E aí eu machuquei a perna, o pé. Eu não tava conseguindo pôr o tênis. Esse é meu tênis preferido. Eu quero usar o pé. E aí eu falei, caraca, por que tinha que acontecer isso comigo? Aí depois que eu fui entender o propósito de Deus. Então tudo já, né, já tinha um propósito já definido. E agora, quem procura você no Instagram, a gente agora ouve muito falar sobre a questão do Ora Princesa. Sim. E aí, é uma campanha de marketing? Como que é? Algo que você decidiu fazer do nada? Que a gente sabe que tem o que é o programa com a noiva do Leandro Borges, Sim. né? Mas que você pegou o Instagram e está postando tudo Sim. referente à Ora Princesa. Explica pra gente. Então, eu vou dar uma divulgada aqui, tá? Fica à vontade, fica à vontade. Então, esse evento, Hora Princesa, a gente faz com, como eu posso dizer, com crianças, com meninas, assim, que foram abusadas sexualmente, que são violentadas pela família, assim, crianças com depressão, com ansiedade, essas coisas e tal. E aí a gente fala mais sobre isso na live. Então, gente, fiquem ligadinhos, porque na segunda-feira tem live lá no Instagram do Hora Princesa. A gente vai falar sobre muitas coisas. Vai ter palavra, vai ter louvor, vai ter adoração. E você não pode perder, você não pode ficar de fora. E o melhor é que é para todas as idades. Então, vovó, vovô, papai, titia, todo mundo pode assistir. E o que é legal, Sofia, que a gente vê você, né, nessa vontade toda. É muito legal que a gente vê, conforme ela fala, né, o brilho nos olhos de quem realmente faz o que ama. Ela fala com muito entusiasmo. E você entende que é uma importância muito grande. Você tem um ministério, você tem uma vida. Mas agora, fala pra gente. Você também
tem a sua vida. Você vive como uma pré-adolescente, como uma criança. Você não perdeu etapa nenhuma da sua vida. Vive. Menino, esse negócio de escola, online. Meu Deus, gente, do céu. E aí? Você estuda e está em qual série? Eu estou indo no sexto ano. No sexto ano? Sim. Ai, não gosto de acordar cedo. Estou toda hora. Mas tá, agora está acordando cedo para fazer aula online? Sim. Direto? Direto. E você gosta muito de estudar? Qual que é a matéria que você mais gosta? Então, antes eu gostava de matemática. Bem, eu não acredito. Você gosta? Eu gostava, só que aí começou a ficar difícil. Gente, que é isso? Que é isso, gente? Eu não tava entendendo mais nada. E depois eu fui gostar de português. Português pra mim é mais fácil. Sim, sim. Português pra mim é mais fácil. Aí depois eu fui, né? Aí depois eu comecei a gostar de história. Ah, pronto. História é mais legal. É por isso que você é tão boa com histórias no Instagram, entendeu? Sim. E como que você associa assim, a escola com a sua agenda corrida, com a sua vida de gravações e etc? Então, eu tenho uma amiga, que o nome dela é Bianca, assim, né? A gente faz a aula, né? Aí se eu tô com alguma dúvida, e eu não quero falar com a professora por causa de vergonha, eu vou diretamente nela, falo, Bianca, não tô entendendo isso. Hoje mesmo, a gente fez uma chamada de vídeo e foi justamente matemática, uma das coisas que eu não entendo. Uma das coisas que eu não... Quando eu crescer, eu vou fazer direito, pra ninguém me passar a pena, porque eu não entendo matemática. Então, eu preciso fazer direito mesmo. Não, só que agora, a gente sabe que você gostou de matemática, gostou de história, só que agora, né, nós sabemos aí que você vai ter que dar um jeito de gostar de língua estrangeira, que vem aí, feat com a Aline Barros, em espanhol, cara. Sim. Você percebeu como as informações chegam assim pra gente, sabe? Um cover, né, que você vai fazer em espanhol, sim, sim, da Aline Barros. Como é que tá? Você já treinou? Já. Dá um spoiler pra gente. Ai, calma. Pela primeira vez, um convidado vai cantar em língua estrangeira aqui no programa Young. Inglês é mais difícil. Inglês é mais fácil. Posso cantar? Não, abre espanhol? Tá. Eu abro espanhol mais ou menos. Vai, vamos lá. Um trechinho desse cover que você vai cantar em espanhol da Aline Barros. Yo miro a Jesús, su amor en esa cruz, lo clamo a Padre, ven con tu gran poder. Yo miro a Jesús, su amor. Beleza, espanhol, só que você falou que gosta muito de cantar em inglês, né? É, que pra mim inglês é mais fácil. E aí, o que tem aí pra gente? No inglês. No inglês, tá, eu vou cantar uma música aqui. In your waters, no E você já preparou, alinhou o passaporte, tudo, porque... Ainda não. É, gente... já vou alinhar, porque o Hora Princesa tá aí, a gente pode ir aí para outro país aí, então eu vou preparar. Agora vamos lá, Sofia, a gente já conheceu muito bem, né, o lado artístico, a gente sabe que você é uma cantora e, acima de tudo, uma adoradora, né, que está em ascensão, Deus, ele está aí te mostrando ao mundo, mas... Vamos para o lado mais familiar, né? Com quantas pessoas você mora? Eu sei que a mãe da Sofia, com certeza, é muito orgulhosa, porque a todo momento que a Sofia estava aqui cantando, ela estava ali com o celular, né, filmando e com os olhos brilhando. Quem não queria, né, gente? Quem não queria ter uma filha dessa? Eu tenho certeza que devem ter mães agora assistindo, pensando, poxa, eu queria tanto ter uma filha como essa. Sofia, fala pra gente, você mora com seus pais? Quantas sim. pessoas você mora? Eu moro com três. Eu moro você é com filha duas única? Pessoas, sim. Filha, é filha, ah, filha única? Glória a Deus. Será que os pais mimam? Filha única? Não, meu pai, meu,
meus pais não me mimam. Não, eu sei que eu já avisei pra ele, falei assim, ó, oh, se você tiver meu filho e ele me perturbar, eu vou falar pra ele que ele é adotado. Não, a gente sabe que o seu pai, a gente sabe que o seu pai não te mima. Porque voltando àquela história do atropelamento, a gente sabe que o motorista se chamava Roberto. Sim. Conta pra gente. Foi assim, eu tava lá, meu cachorro, tudo culpa dele. Ele fugiu assim, e nisso que ele fugiu, minha mãe falou, nossa, o Apolo fugiu, vou ter que sair. Aí eu falei, vou lá ajudar minha mãe. Só que enquanto isso, nesse ajuda, minha mãe foi correr, eu simplesmente tava andando na rua assim. Ah, toda maravilhosa! E aí eu tava andando diretamente, exatamente atrás do carro. Então o papai não me viu. Ai, o seu pai tava dirigindo o carro? Não, ele foi de ré, de ré. Então quer dizer que foi o seu pai que tava no volante? Sim! Gente, é aquela história que ela levanta assim do chão machucada e não pode nem reclamar, porque quem tava dirigindo era o pai dela. E aí? Aí seu pai do nada não te viu? Ele não me viu, só que... O bom mesmo é que não tava numa velocidade alta e eu não chorei. Ah, mas eu queria que alguém tivesse feito stories na hora, porque eu acho que você chorou. Não chorei, só gritei mesmo, só pra avisar, mas... Ô pai, eu tô aqui, né? Ô pai, eu tô aqui, pai, ó, tô aqui atrás, leva o carro pra frente. É, Sofia, agora aí... a gente já sabe que ele não te mima, né? Não. Te atropelou. Não me mima. Ele já te deu uma lição de que você não precisa ficar preocupada se tiver outro filho, porque mimada você não é. Seu pai já deixou bem claro que ele não te mima. E fala uma coisa pra gente, Sofia. Como que você está hoje vendo aí, né, o seu pai, a sua mãe, a sua família estão mudando de vida, né, por conta da luta deles, é claro, a luta constante deles, agora o seu ministério. Como que você se sente vendo aí a sua família bem e com você pra cima e pra baixo, tendo que gravar aqui, gravar lá, gravar aqui, gravar lá? Eu fico muito feliz, porque eu me sinto... Na verdade, como vocês estão aí, eu quero muito agradecer vocês, porque eles estão sempre comigo em gravações, em eventos, estão sempre comigo. E a minha mãe às vezes fala, ô, Sofia, faz assim, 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 não sei o quê, assim. A sua mãe sempre te orienta? Sim, e o dom eu puxei dela, né? Porque minha mãe canta a demais. Sua mãe canta? Minha mãe canta muito. Você vai acabar fazendo a gente chamar sua mãe no palco pra cantar. Ela já tá ali assim, né? Então, já de casa, né? Sim. Já tem esse modelo, esse exemplo de adoração. Eu fico muito feliz assim, porque... Eu vi a minha mãe cantando, né, na igreja, né, na CIB das mulheres. Sim. E aí ela cantava lá. Aí eu falava, não, mãe, eu quero cantar também. Mas com 3 anos. Eu quero cantar também, quero cantar. Me deixa cantar. Me deixa cantar. E aí começou a arder no meu coração. E hoje você está aqui. E quem olha, com certeza deve ter pessoas que devem olhar para você assim e falar, poxa, mas ela é tão nova. Mas, Sofia, o que você, uma moça de 11 anos, o que você entende do Evangelho? Qual a importância do Evangelho para você? Ai, gente, é muito importante isso, porque, para mim, o Evangelho é a melhor coisa do mundo. Então, eu não canto para as pessoas, eu canto para o Evangelho, para a obra, eu canto para Deus. Então... Tudo que aconteceu, eu falo assim, é obra do Evangelho, é obra de Deus, é tudo Deus, foi Deus que permitiu. Então, eu canto para Ele, eu acho isso muito importante. Agora, através do, né, do lado mais espiritual, assim, do seu ministério, qual que foi, assim, né, um testemunho que você já ouviu, uma experiência que você já vivenciou, de alguém que ouviu você cantar e mudou de vida, alguém que viu você cantar e aceitou a Jesus? Qual que é a maior experiência que você tem? Bom... A maior experiência que eu tenho foi de uma mulher que ela tinha câncer. E toda vez que ela iria fazer uma cirurgia, ela ficava me escutando. E aí ela foi fazer a cirurgia, depois o câncer dela voltou. E aí ela começou a me ouvir, começou a ficar mais com Deus. E depois ela foi fazer o exame, deu que ela estava com aquele câncer. Certo. E ela sempre me escutou. Eu já até falei em ligação com a mulher e tal. E... Ela falou, me contou o testemunho dela e no outro dia, quando ela foi fazer o outro exame, já não tinha mais o câncer nela.
E eu fiquei muito feliz. Nossa, eu chorei horrores. Cara, que sensacional. Simplesmente sumiu o câncer. Sumiu. E você, pela fé, você crê, né, que através da sua vida Deus a curou? Sim. E você tem essa, né, esse desejo assim, de sair pelo mundo afora? Sim. Cantando, pregando para. Sim. Que a gente sabe, a gente está sabendo que você também sabe dar uns glórias. É. A gente acompanha muito você pelo seu Instagram, né? A gente sabe que você tem essa questão, e isso é muito legal. Eu acho que isso destaca você e te diferencia, essa questão de também aproveitar os stories para levar uma palavra, para deixar um louvor, sim, e entregar uma palavra para alguém. Ou seja, nitidamente, você vem de uma raiz penteca. Você é pentecostal daí? Com certeza. É varoa do manto. Varoa do manto, varoa do coque aquela. Agora, Sofia, fala pra gente. A gente sabe que, né, você agora vai ter esses próximos passos que são extremamente importantes, mas para quem assiste, para quem vê você cantando, como que faz? Ah, eu quero aqui levar a Sofia aqui na minha igreja. Como que é o contato? É com seus pais, com a gravadora? Então, o contato é com a minha assessoria. Tá lá no meu Instagram. Cadê? Eu vou até piscar as luzes agora aqui. Repete, como é que é? Minha assessoria. Ela tá enjoada. O contato com a assessoria da Sofia Vitória. Sim. Quem quiser levar você no ministério, na igreja. É, o número tá lá no, na bio do meu Instagram, lá na bio. E aí você vê lá tudo direitinho, eu falo o que eu sou, o que eu faço. Tá bem claro do que eu faço, né? Mas lá você pode ter um contato, né? Um contato melhor. É, um contato melhor. Legal. No Instagram, principalmente. E a gente sabe também, Sofia, que você, né, grava também, produz com a nossa parceira, o Ed Music, né? Sim. E aí, tem spoiler? Tá saindo vídeo? Conta pra gente. Na sexta-feira a gente vai começar a gravar. Vai começar a gravar na próxima sexta-feira? Não, nessa aqui. É nessa. Já vai começar a gravar na próxima sexta-feira. O Ed Music é parceira do programa Young, produz aí todos os vídeos, né, da Sofia. Aqueles vídeos maravilhosos, cover, né, que agora o cover está viralizando. Então, já fica aqui o carinho para o Ed Music. O Leandro está aqui. Cadê o Leandro? Leandro da Ed Music. Vem cá, Leandro, no palco do programa Young, Leandro e o Ed Music. Olha ele aí. Leandro, deixa eu pegar o microfone emprestado. Seja muito bem-vindo. Leandro vai falar aqui rapidinho. Você, cantor, artista, que quer gravar com qualidade. Na verdade, Sofia, você que manda na parada. Você recomenda o Ed? Você recomenda o Ed? Lógico, eu recomendo. Recomenda? Recomendo o trabalho da Ed Music? Sim. Eu posso confiar em recomendar aqui pros telespectadores? Gente, ó, eu recomendo pra vocês. Se vocês tiverem com dúvida, vai lá no meu canal no YouTube, Sofia Vitória, ponto oficial. Se inscreve lá, tá? E assiste os vídeos e deixa o seu like. Aí você vai ver que é uma... Você não vai se arrepender, isso aí. É uma produtora sensacional. Sim. A UED, que é presidida pelo meu amigo Leandro, está vindo aí com essa nova pegada, produz, né, o pastor Júnior Trovão, Sofia Vitória, Raíque Carmelo, um monte de gente, um monte de cantores. Então, você que está procurando, quer produzir um clipe, você que quer fazer alguma produção, fica a recomendação. Né, Leandro? Isso. Queria agradecer de verdade, André Mendes, programa Young. Cara, show de bola. Muito feliz de ver. Na verdade, nosso trabalho ficou um pouco conhecido através da Sofia Vitória, com os covers, as lives Santos que nós temos feito dela. Um trabalho de qualidade em áudio e vídeo. Agradecer a nossa parceria com Oni Studio, que é o Will que cuida do nosso áudio. Você vê aquele áudio muito top, é o Will que nos dá uma força lá, cuida da engenharia de som. E nós estamos aí, se precisar de algum clipe, cover, algum trabalho na parte de produção visual para cantor ou pregador, conte com a gente aí. E agora a gente... Eu tentei chegar nesse nível de barba. Quando o produtor tá chegando num nível assim, bem top, aí ele já lança a barba. Agora, Leandro, quem procura, quem está assistindo agora o programa Young e quer gravar, quer fazer um cover, como que acha a UED? Lá no nosso Instagram,
o Ed Studio Oficial. Lá tem um link lá, você clica no link, aí você vai conhecer um pouquinho mais sobre o nosso trabalho, de alguns outros cantores, e já vai ter um contato lá. Aí a gente pode passar um orçamento e quem sabe até uma possível parceria para a divulgação do nosso trabalho. Então, fica aí a recomendação do Ed Music, você que quer gravar com qualidade, você que quer mostrar o seu trabalho, realizar o sonho da gravação de um clipe, fica aí a recomendação da WED Music. Leandro, muito obrigado por você estar aqui. O Programa Young é parceiro da WED, a WED é parceira do Programa Young. E nós sempre estaremos trazendo aqui os cantores do cast lá da WED para estar cantando aqui no Programa Young. Tamo junto, Leandro. E ó, antes da gente finalizar, eu quero chamar aqui os pais da Sofia Vitória. Aí daqui a pouco, Sofia, é com você, aí você canta bastante. Então, no palco do Programa Young, os pais da Sofia Vitória. Deus abençoe, Leandro. Ó, a música. Ó, romântica. Sejam bem-vindos. Meu amigo Roberto, muito obrigado por você estar aqui. Seja bem-vindo. Seja muito bem-vinda. Muito obrigado por vocês estarem aqui. Nós temos aqui os pais mais orgulhosos do mundo, que é o pai e a mãe da Sofia Vitória. O microfone? E aí, cara, fala pra gente, como que é ter uma criança tão iluminada como essa em casa? É, pra gente é um orgulho, boa noite pra todos que estão nos assistindo. Pra gente é um orgulho, né? Desde nova, foi o Sofia Vitória, porque ela é uma vitória pra gente. Ela foi gerada fora da placenta, durante 9 meses sendo gerada fora da placenta. Isso, a medicina diz que isso acontece em 1 em 1 milhão. Isso foi descoberto na hora do nascimento. Minha esposa também sofreu bastante no parto. Então, hoje, para a Sofia estar aqui, é uma vitória para a gente. Uau! Ela é um milagre. Ela é um milagre. Então, esse período todo, nesses 11 anos que ela tem de idade, mas ela já tem já bastante testemunho, já tivemos, como nós somos carioca, vocês sabem que no Rio existe muita comunidade, nós morávamos em uma comunidade, e nesse período aí de 10 anos morando no Rio de Janeiro, Deus nos deu livramento de 3 oportunidades de bala perdida. Nossa. De pegar na nossa casa, de pegar próximo dela, minha esposa ainda grávida, Deus deu livramento também. Então, assim, toda essa caminhada, ela tem história, né? Ela não chegou... Não caiu de paraquedas. Não caiu de paraquedas, sabe? Não foi um vídeo que viralizou e todo mundo gostou. Na verdade, tem uma história para chegar até aqui. E a gente costuma dizer o seguinte, que tudo tem seu tempo. Então, a gente sempre explicou para ela, para a gente nunca passar tempo, né? Você tem 10 anos, você vai viver com uma criança de 10 anos. Você tem 11, você vai viver com 11. Isso é legal. Isso, né? É muito legal. E já aconteceu muitas das vezes de nós termos uma data, um sábado, para ela brincar, se divertir, e as pessoas querendo agenda para ela. E a gente dizer, não, hoje é o dia dela se divertir. Porque ela é uma criança. Nem tudo é o dinheiro, nem tudo, sabe, são as riquezas. A gente entende que o dinheiro é consequência, que as bênçãos é consequência. Sim. Então, pra gente é só orgulho. Mas vocês cuidam de dar um ensinamento que respeita as fases. Isso é legal, né? Sim, respeitando sim. As fases dela como criança. Isso é legal. Nós temos uma nova geração, né? Hoje, na verdade, tem muito cantor mirim, pregador mirim. E é importante ter essa preocupação que os pais da Sofia têm de cuidar para que não perca nenhuma fase, né? Para que viva cada fase da infância. Claro, isso é importante. Até porque quando ela chegar numa maior idade... a gente conversa muito, nós três. Eu não quero que ela olhe para mim com 20 anos e fale, poxa, pai, eu não fiz aquilo porque vocês me obrigaram a fazer isso. Jamais eu quero que ela fale isso para mim. Então, a gente sempre pergunta, é isso que você quer? Ela é isso que eu quero? Então, quem é mais próximo da gente? O Ed é um cara que ele pode falar perfeitamente. Tudo que a Sofia conversou com você aqui não foi a gente ali atrás falando... diz isso, diz aquilo, não. Ela é isso aí que você conheceu. Ela é natural. O Ed convive com a gente, sabe que é natural. Não tem pressão da nossa parte. A única coisa que eu cobro é na escola.
Isso eu cobro, né? Ela continua boa em matemática? Fala pra gente. Você tirou um 10 em matemática? Eu tirei. Agora, e a mãe? Como que fica o coração da mãe quando vê, né, o bebezinho, a bebezinha da mãe cantando pra cima e pra baixo? Como que fica o coração? Ah, eu fico muito orgulhosa, né? Muito feliz, porque é uma promessa de Deus, né? Não se cumpriu comigo, mas se cumpriu com minha bencinha, minha princesa, né? Que era o sonho do meu pai, de eu entrar na gravadora MK Music. E esse sonho todo que meu pai teve comigo, quando meu pai faleceu, e quando eu conheci meu esposo, eu falei assim, oh, se o Senhor me der a oportunidade de gerar, eu quero ter uma filha com um dom igual o meu. Para que eu possa cuidar, para que eu possa correr atrás de tudo para ela que meu pai tentou fazer por mim e não conseguiu, né? E antigamente também a vida era um pouco mais difícil, não tinha celular, né? Antigamente vendia mais CDs. Então, assim, a Sofia para mim é um orgulho, né? Uma criança abençoada de Deus. Todas as técnicas que a gente, que ela faz em casa, eu costumo também entrar, também ensinar. Minha filha, faz assim que vai ficar legal. Ah, a mãe é cantora, então já... É, eu faço. Ontem. Conta tudo, Sofia. Ontem eu tava indo dormir, né? Aí minha mãe saiu, só que, pra quem não sabe, eu sou viciada em miojo. E nesse frio ainda. Ah, é maravilhoso. Lá no Rio, que tem, aqui em São Paulo tem algumas pessoas que comem o miojo com feijão. Você já viu? Aqui coloca feijão no miojo. Lá no Rio você mistura? É assim, também é. Também é? Eu não como assim, não. Eu não como assim, não. Perde totalmente o gosto do miojo. Prefiro meu peixe comer lá com a água. É bem, mais, bem melhor, você gosta do sabor. Sim. E ontem eu tava indo dormir e eu peguei minha mãe lá chorando assim. Aí eu, mãe, que foi ela? Tô vendo você cantar, eu. Porque o meu pai, ele tem a playlist dele no telefone dele, só com eu cantando. Aí é o xodó. O nome da playlist deve ser meu xodó. Sim. Agora, uma coisa que é legal é a gente ver que vocês têm, né, toda essa, com ela, né, esse, a vida familiar entre vocês, isso é muito legal. Sim. É importante, né, os pais ter com seus filhos. A gente briga, a gente brinca também, mas tem que ter aquela responsabilidade, né? Sim, sim. Em relação aos seus filhos. E eu, assim, eu me emociono direto vendo os vídeos da Sofia, eu sempre choro. Às vezes as pessoas falam assim, nossa, mas é sua filha, você tem o privilégio de ouvir ela cantar toda vez em casa. Mas no vídeo, a gente tem a oportunidade de ver toda hora também. Sim. E a gente se emociona, né? E a minha mãe também, né, que não é evangélica, é afastada, é uma avózona também para a Sofia também, né? Ela olha para a Sofia e ela me vê quando eu era pequena, né? Que eu fazia, tudo que a Sofia faz hoje, eu fazia também quando eu era pequena. Mas a diferença que a oportunidade que a Sofia tem hoje é ter os pais na presença de Deus. E lá atrás, os meus pais não eram, né? Então, assim, eu dedico tudo, assim, para a Sofia em relação a essa parte de sempre correr atrás para ela, de ver o melhor para ela, todo o cuidado, todo o carinho sempre para ela. E a Sofia é um orgulho, né, para a gente, para a nossa casa, para a nossa família. Sofia veio para poder unir a nossa família também. Uau. Foi uma bênção também para a nossa parentela. Então, assim, eu não sei nem mais o que falar sobre a Sofia. Ela é o nenenzão da mamãe, é o nenenzão do papai. Agora, e outra coisa também que é muito importante, né? Conforme eu comentei, tem uma nova geração de pregadores, mirins, cantores mirins. Mas uma coisa que é legal a gente destacar é que antes mesmo da Sofia Vitória ter todo esse sucesso que ela está tendo agora, os pais sempre foram empenhados, né? Que a gente sabe aí da... E vamos tratar de preparar um comercial no programa Young para a fábrica de biscoitos, que a gente está sabendo que são os melhores que tem. Então, vocês já vêm trabalhando já há um longo tempo e ainda continua. Isso. Desde quando viemos para São Paulo, devido ao convite da companhia NC, porque ela faz parte da companhia NC de teatro. E desde o Rio e aqui, o nosso pensamento, ela está de prova aí sempre, o Ed também está de prova, porque a gente sempre falou,
Nós não queremos depender de oferta da Sofia. Nós queremos ter o nosso trabalho. Então, por exemplo, hoje a gente não depende de oferta da Sofia. Nós temos o nosso trabalho, a nossa empresa. Nós abrimos uma empresa em São Paulo de biscoitos amanteigados. São biscoitos finos e se chama Bem Feitos. O Instagram Bem Feitos. É Bem Feitos São Paulo. Como que é o Instagram? Instagram é Bem Feitos São Paulo. Fazemos entrega. Bem Feitos, é com U. Fazemos entregas em São Paulo, Zona Leste, Guarulhos também, né, que fica fora da capital. E é isso. Estamos muito felizes aqui em São Paulo. Estamos trabalhando. Vocês estão há quanto tempo em São Paulo? Estamos há um ano. Há um ano? Há um ano. Pouco tempo. Mais 7 meses morando na capital. Ficamos morando um tempo na base missionária, como ela destacou, lá em Ibiúna, que é a base missionária da companhia NC. E hoje estamos morando aqui na capital. Então, vamos combinar, vamos fazer assim para as próximas edições do Programa Young. Vamos ver se a gente prepara aí, junto com a UED, um comercial bem top para a gente passar aqui todas as edições do Programa Young. Maravilha. Que a gente está sabendo, já chegou aqui nesse meu fone, aqui no meu ouvido, que esses biscoitos são sucesso. E a gente está aqui para auxiliar vocês no que for preciso. É muito bom ver uma família unida, ver uma família que entende a importância de um ministério, uma família que entende a importância de levar a palavra do Senhor através dos louvores, das canções. E, acima de tudo, uma família que não deixa de ser família, uma família que é unida, uma família que permanece unida em prol ao xodó, ao nenenzão da família, que é Sofia Vitória. Então, Sofia, para a gente encerrar aqui com seus pais, o que você tem a dizer? Qual a importância, a representatividade do seu pai e da sua mãe para o Ministério Sofia Vitória? Maravilhoso. Se a minha banda quiser fazer, né, aquela, né, para fazer chorar, fica à vontade. É brincadeira. Vai, Sofia, com você. Sempre está comigo. Eu quero muito agradecer vocês, amo muito vocês. E é isso aí, eu só tenho que agradecer mesmo. Eu também quero muito agradecer ao Papai do Céu, né? Por ter colocado vocês na minha vida. E é isso aí, eu amo vocês. Gente, essa foi Sofia Vitória no Programa Young. Eu quero agradecer, muito obrigado, Sofia, pela sua presença. Agradecer ao pai, agradecer à mãe. Muito obrigado por vocês estarem aqui. As portas do Programa Young sempre estarão abertas para vocês. Eu espero que, né, tá vindo um novo feat. Espero em breve a gente poder fazer uma edição especial comemorando aí os 20 milhões de visualizações nesse feat, né? Porque a gente é crente, a gente já tem que profetizar, né, Sofia? Agora com você, Sofia, se quiser fazer os agradecimentos à sua família, a quem te assiste, o momento é seu. Bom, gente, então, eu quero agradecer a minha mãe, tá me assistindo? Agradece a sua avó, a sua família, tá? Gente, eu quero agradecer a minha banda maravilhosa, que eu amo demais, eu amo muito vocês. E eu tô com muita saudade de vocês já, e eu amo demais, eu quero agradecer a vocês. Talvez a minha avó não esteja na minha vida, mas ela esteja fazendo algumas coisas, comida pra barraca dela, que minha avó tem uma barraca. Já divulgo. Só que lá no Rio de Janeiro seria difícil ir até lá. Mas minha avó está muito ocupada agora. A minha tia Nina, com certeza, ela está me vendo. A minha tia Flor também está me vendo. Um beijo, tias, eu amo vocês. E é isso aí. Eu quero agradecer a todo mundo que está assistindo. Eu vou virar você agora. Eu vou virar o tio André Mendes. Gente, então é isso aí, tá? Que Deus abençoe a vida de vocês. E é isso aí, eu quero agradecer a participação de todos. Legal, já dá pra fazer um cover. Gente, então é o seguinte, nós vamos agora pra uma vinheta bem rápido que a Sofia vai se preparar, que o Programa Young encerra na voz de Sofia Vitória. Ela vai aqui cantar algumas canções pra você e eu espero que você seja fortemente abençoado. Não se esqueça, o Programa Young é o meu, é o seu, é o nosso talk show cristão. Muito obrigado por vocês nos acompanhar. Continue, é só uma vinheta bem rápido e na sequência, Sofia Vitória adorando ao Senhor no Programa Young. Ressuscitou e vivo está.
Está